Bom dia, pessoal! Começando aqui mais um Viagem de Mercado, dia 25 de julho. Estamos quase terminando o mês. Temos nesta última semana agenda cheia, muitos balanços aqui no Brasil, balanços lá nos Estados Unidos, dados de desemprego, de emprego aqui no Brasil, dados de IPCA. Lá nos Estados Unidos também sai resultado de PIB do trimestre. Tem também aumento na taxa de juros pelo Banco Central Americano. Então, assim, essa semana vai ser agitada, né? E agitada significa mais volatilidade. Então, vamos ficar esperto aí, e não se empolgar nem com muita alta nem com muita baixa, tá? Porque pode devolver tudo. Pode cair tudo e depois subir, ou pode subir forte e depois devolver tudo, tá? Bom, vamos começar aqui pedindo para que todos aí sigam o canal no YouTube, pois ontem eu estava verificando, realmente ainda não saiu lá dos 61% dos que veem as análises não seguem o canal. Então, assim, o YouTube está entregando bem, mas eu não consigo aumentar o número de seguidores, né? Tá entrando aí um ou dois seguidores por dia, mas eu precisava que parte aí do pessoal que me acompanha, né, que me segue também, se inscrevesse lá no canal e ativasse o sininho, tá? Para receber as notificações aí, dos vídeos que eu posto, tá? Bom, vamos dar uma olhada aqui nas bolsas internacionais, né? Amanheceram hoje, todo mundo no verde. Da Europa, Estados Unidos, Ásia, Brent subindo. O Brent deu uma grande pancada, né, para baixo aí no final de, no ontem na abertura. Aqui, ó, deu um gap de baixa forte, quase veio aqui de novo no 97. Continua acreditando que deve continuar caindo aqui para os 90, meu próximo alvo do Brent. Minério na China fechou aí uma grande alta essa madrugada, por causa lá dos estímulos, que o governo está fazendo para que, o mercado imobiliário não quebre, né? Então são estímulos, na minha opinião, artificiais. E assim como essa alta também de 7,08 do minério, que deve aí dar uma impulsão nas nossas, empresas de siderurgia. Vamos ver como é que vai se comportar. Vamos ficar de olho nas resistências acima, tá? Para não cair aí em pegadinha. Aí, continuando aqui, o dólar caindo aí levemente, 0,34. Treasury subindo 1,39. Lembrando que a curva de juros de curto prazo lá está maior do que a de longo, geralmente é o contrário. E o Bitcoin caindo aí, para 21 mil, aqui 915. E a Ethereum caindo um pouco mais, 5%, bem mais, 2% a mais do Bitcoin. Vamos olhar aqui o S&P no diário. Começando a fazer, depois dessa consolidação aqui, ó, começou a fazer topos e fundos ascendente, pode dar uma caída aqui, fazer um pullback e voltar a subir, tá numa perspectiva aqui de querer voltar para alta, né? Vamos ver. Ó, a gente está na região aqui de retração. Essa região aqui de retração é uma região que bate exatamente com a média móvel exponencial 72. Essas médias móveis, elas são totalmente relacionadas com Fibonacci. Então eu já uso Fibonacci bastante, e com as médias na sequência de Fibonacci, relacionadas com Fibonacci, fica mais fácil, né? Fica mais assertivas as análises. Vamos ver aqui no gráfico de uma hora. O gráfico de uma hora já está em tendência de alta, né? Fazendo topos e fundos ascendentes, o que leva a crer que a gente tem aí o dia mais animadinho, né?
Vamos ver aqui petróleo, né? Já falei petróleo, vamos ver aqui o Bitcoin, ó, caindo forte, vindo aqui para 305. É, o crítico aqui é perder 21.909. Aí acabou o suporte, ele vai começar a fazer escadinha para baixo, tá? Bom, vamos começar aqui a olhar para o nossos papéis brasileiros. O Ibov aí deve ganhar alguma força hoje, né? Ver aqui no meu alvo de 99 alguma coisa, 99.762. A gente deve ter, eu não acredito que a gente deve ter uma impulsão aí. Fechou 98.924. A gente deve ter uma impulsão aí até na faixa dos 100 mil, tá? O ponto mais assim, importante aqui é romper os 102 mil, tá? Se a gente romper esses 102 mil aqui, a gente vai ter aqui uma visão mais consolidada de que o Ibov está realmente querendo subir. E não quer fazer só um pullback, né? Porque se a gente for pegar aqui, vou pegar aqui pelo gráfico mais limpinho, esse, fazer uma retração daqui até o fundo, olha lá onde está o pullback, está em 104 mil ainda, né? Está em 104 mil. Então, a gente precisa que rompa aqui 102 para depois romper os 104. Então, a gente tem várias escadinhas, é por isso que eu não acredito. Sempre quando eu começo a falar, ah, vai subir, vai subir. Não, gente, a gente vai seguindo a hierarquia, né, da estrutura do preço. Então a gente tem várias etapas, né? Eu já sei quando é que vai ficar bom no Ibov. O Ibov vai ficar bom acima aqui da linha verde, né? Eu já sei quando vai ficar bom. Então a gente tem que esperar. Não dá para apostar muito agora enquanto o Ibov está fazendo esses movimentos. Bem voláteis, principalmente dentro do intraday, tá? Aqui nos 60 minutos, ó, fazendo um pullback, e aí os 100% de Fibonacci bate aqui em 100.603, que é mais ou menos a minha previsão aqui, 100 mil e alguma coisa, tá? Mas mesmo assim, mesmo chegando nos 100 mil, pode dar aí um gás aí para nossa Petro, que a gente está em call, né, com alvo em 29,69. E aí a gente aproveita as calls que a gente está para realizar e depois vamos ver se vai voltar tudo de novo o preço, né? Então, olhando aqui Petro, ó, Petro a gente tem um alvo aí de 29,71, acredito que continue a subir, tá? Prio tá num suporte importante. Se perder aqui, vem cá para baixo para 21, mas acredito que não vai perder, acredito que deve continuar seguindo também. Bradesco pode fazer um repique e voltar, tá? Mas minha cabeça aqui para o papel de queda. YouTube, mesma coisa, pode fazer um repique até mais ou menos a metade desse movimento de baixo e voltar também. Banco do Brasil fez uma candle aqui de alta no último pregão. E vamos ver se segue subindo hoje, porque ela já está com todos os jogos acima de zero, somente faltando aqui dar uma alinhada em leque para que o papel ganhe mais força. Grande jogada aqui no Banco do Brasil será o rompimento da linha verde aqui em 35,53. Vale pode subir até 71,33 hoje e depois devolver, tá? Vamos ficar de olho nesse 71 aqui. GGBR também já está com uma perspectiva diferente, pode cair até mais ou menos aqui 23,32 para depois voltar a subir, tá? Caso perca 23,32, vem cá para 22,74. Usiminas fazendo aí uma queda com suporte aqui de mínima 30, de mínima 17, suporte duplo. Onde se falhar, vem cá para 879,867. Tá? Eu acredito mais em queda do que em alta para os Usiminas. Mas se subir, a gente tem aqui alvo aqui 9,20. CSN, papel pelo gráfico
deve continuar caindo até 13,78. Se subir, vai testar aqui esse topo anterior de 14,68 para depois vir para 15,42, tá? JBS, acredito que deva continuar caindo até pelo menos aqui nesse ponto, 30, 31, mais ou menos. Vou até colocar aqui, 30, 31. Vai depois voltar a subir. Caso suba direto, tem resistência aqui em 31, 31. Marfrig, acredito também que deva cair aqui no suporte, mais ou menos, 13,20, mais ou menos. Vai depois testar esse suporte e subir. Bife fechou, não fechou não, tem uma figura aqui de topo duplo que fecha mais ou menos aqui em 12,90, né? Está me parecendo que deve continuar caindo. Vou colocar aqui, ó, bonitinho, a gente, ó, 12,89, tá? Magazine Luiza também me parece que deve continuar a queda, vim aqui para 2,82. Se perder, vem cá para 265. Via Varejo, mesma coisa. Fez topo duplo. Figura fecha aqui embaixo, ó, em 1,75, né? Vamos torcer que não venha aqui embaixo. Se perder aqui esse suporte hoje, vem para 232. B3. O papel tá com cara que vai continuar caindo aqui até 2,58. 10,58 mais ou menos. Vamos ver. Se testa aqui, vem direto para 10,013, tá? Vamos ficar de olho aqui nesse papel. Tô input nele com alvo em 9,96. Comprei a put bem baratinha, 0,28. 0,28 não, 0,37. Tá, fechou 18 na sexta. Bova 11, fazendo pullback. Acredito que deva subir para testar topo de novo aqui em 96,02, tá? Ganhando, vem cá para 97. E aí a gente tem uma bela de uma resistência aqui forte. 97,30, tá? Cielo. Cielo fez aqui essa baixa forte, né? Agora, no último pregão, fez duas candles de alta. Acredito que deva continuar subindo até 4,12 mais ou menos. Testar aqui a resistência para ver se vai. Se passar de 4,12, vai embora lá para 4,20 buscar o topo anterior. Tá? Bom, é isso, pessoal. Obrigado aí. Bons trades. Cuidado com a afobação e a euforia. O mercado está bem perigoso. Tá? Não vamos ficar fazendo gracinha. Vamos diminuir a mão, esperar o mercado se decidir para depois ganhar dinheiro. Tá ok? Valeu, galera. Um abraço.